Salve, salve, galera linda do meu pomário Hortenvasos! Tudo jóia com vocês? Aqui quem fala é o Júnior Romero, diretamente da nossa quarentena. E hoje vamos fazer um vídeo da nossa série de plantas medicinais, gente. Muita gente tem me pedido para falar um pouquinho sobre essa planta que nós vamos falar hoje e para colocar um vídeo no nossa, na nossa playlist de plantas medicinais, ervas medicinais. Hoje a gente vai falar de uma das mais queridas plantas que tem praticamente em todos os pomares domésticos. Todo mundo que gosta de uma planta ornamental em casa tem essa planta e a gente vai dar muita dica bacana. Quem puder, já deixa aquele like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com seus amigos. Vamos junto? Vamos olhar? Bom, gente, hoje a gente vai falar da jabuticaba. Gente, a jabuticaba é uma planta muito, muito rica mesmo em diversos nutrientes, tá? Tanto a fruta quanto as folhas, gente, tem vital importância aí. E hoje a gente vai comentar bastante sobre a jabuticaba. Quem tá que nem eu, que ainda tá em pré-produção, né? Deu aí algumas flores, tá começando a sair frutinhos aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, bem pequenininhos os frutinhos saindo. Então, não temos os frutos aqui, mas dá pra gente falar bastante dela hoje. A gente vai comentar todas as dicas aí para vocês. Então, o que que a jabuticaba, a fruta, tem propriamente dita, gente? Ela tem ferro, potássio, vitamina B, C, selênio e zinco, tá? O que ela tem de mais mesmo. Então, é uma fruta muito interessante aí, principalmente pelo zinco, pelas vitaminas, vitamina C, potássio, tem várias coisas legais, tá? Gente, você comendo a fruta regularmente, é uma fruta difícil de achar no mercado, então é bom que você tenha essa fruta, tá? A jabuticaba é muito, não é muito fácil porque não tem como acondicionar ela estraga rápido. Então, tomara que você tenha uma aí na sua casa, num vaso, ó, tranquilamente, dá para produzir essa fruta aí e fica muito bonita, tá? Se você tiver, você vai ter esses benefícios aqui que eu vou falar para você, ó. Ela previne câncer, gente. Previne cânceres, arteriosclerose e envelhecimento precoce, tá? Por causa do seu alto índice de antocianinas, tá, gente? Compostos fenólicos altamente antioxidantes, tá? Então ela é muito boa mesmo para sua saúde. Ela fortalece seu sistema imunológico por causa do zinco. O zinco ajuda demais a fortalecer o sistema imunológico, tá? Combate prisão de ventres, porque ela é rica em fibras que você vai descartar, né? Digamos assim, aquelas coisas no seu organismo, digamos assim, né? Vai melhorar aí. Ela previne anemias, porque ela é rica em ferro, tá, gente? Ferro e vitaminas do complexo B. Então vai prevenir as suas anemias aí, você vai ter uma fonte de ferro a mais no seu organismo. Ajuda a emagrecer, porque como a jabuticaba tem poucas calorias, ela dá aquele aqui e fibras, bastante fibras, então ela dá aquela sensação de saciedade. Quem come muita jabuticaba sabe disso, dá aquela sensação de saciedade e depois vai tudo embora por causa do alto nível de fibras que a gente já falou, tá, gente? Ela tem vitamina C, então ela melhora a saúde de peles, cabelos. A vitamina C ajuda demais na síntese de colágeno, né, gente? Melhora também a imunidade, porque ela aumenta o nível de anticorpos no seu corpo, tá? Então, já para isso é muito bom. Melhora a sua cicatrização, justamente por causa dos anticorpos, tá? Inativa alguns radicais livres, principalmente para quem pratica muito esporte, tá? E diminui o envelhecimento precoce, tá? O que que eu digo para vocês sobre a jabuticaba? Comam com a casca. Que pena a gente estar tá na entre safra aqui. Sempre tem muita fruta aqui, mas hoje não tem. Mas tem, ó. Tá bem big de tica, ó, tá vendo? Tá saindo as frutas. Já deu a florada e tá saindo as frutas. Então, se você puder comer com casca, melhor ainda, tá? Agora, o chá. Aquele pessoal que ainda não produziu a jabuticaba, não produziu, só tem as folhas, mas tem bastante folha. Jabuticaba é muito rica em folha, né, gente? O que mais tem é folha nessa planta. Bom, o chá tem diversos benefícios também. Tem tantos benefícios quanto a fruta, tá, gente? Depois, no final do vídeo, eu vou explicar aqui como faz o chá, mas é bem simples. Auxilia a saúde bucal, porque ele tem um efeito antimicrobiano.
antimicrobiano, tá? Falei meio blá, mas tudo bem. Inflamação da garganta ajuda a combater, diminui as crises alérgicas, porque baixa a produção de histamina, tá, gente? Combate a anemia também, auxilia os sintomas de gripes e resfriados, melhora a sua imunidade também. Então, o chazinho também melhora a sua imunidade. Previne doer problemas cardíacos, tá? Previne. Não é que vai resolver, se você tem problemas cardíacos, isso aqui não vai resolver. Ele ajuda a prevenir, tá? E ajuda no tratamento de asma, gente. Asma e alguns problemas do sistema respiratório. Melhora o funcionamento do seu sistema nervoso central, tá? E aumenta os níveis de ferro e ácido fólico, tá? Regula o intestino, porque também é fonte de fibra, o chá, tá? E ajuda a controlar a glicose e o colesterol, tá? Bom, como que faz o chazinho? Você pega 15 gramas de folha, que é mais ou menos essa quantidade aqui, umas 30 folhas mais ou menos, dá uns 15 gramas, tá? 15 gramas, depende do tamanho da sua folha. Então você pega aí essas folhas, pega 200 ml de água, ferve 200 ml de água, deixa ferver. Quando ferver, você coloca as folhas, tampa e deixa por 10 minutos. Essa quantidade aqui, ó. Lava as folhas, tá? Antes de usar. Aí você pega, coloca dentro dos 200 ml já fervidos, tampa e espera 10 minutos. Esperou 10 minutos? Pode tirar e tomar, tá? Toma só a água, as folhas você tira, tá bom? E aí você vai ter todos esses benefícios que eu falei. Não possui contraindicações e só melhora a sua saúde. Mesmo que a sua não produziu ainda, pode tomar o chá, que vale muito, muito, muito a pena, tá bom? Gostaram dos efeitos ótimos da jabuticaba? Quem gostou, deixa aquele like, não deixa de se inscrever no nosso canal. Clica aqui no botãozinho embaixo no inscrever-se, tá? Compartilhe o vídeo com seus amigos, é muito importante que as pessoas saibam os benefícios dessas plantas. Plantas frutíferas que dá para você cultivar numa varanda, num apartamento, em qualquer lugar. Muito bacana mesmo. Clica no sininho do lado do botão inscrever-se para você receber todas as notificações. Põe todas as notificações. E não deixa de acompanhar o Pomar e Horta em Vasos lá no Instagram. É, Pomar e Horta em Vasos, tudo junto, tá? @ Pomar e Horta em Vasos. Tudo bem, gente? Quem gostou, fica com a gente. Assiste os nossos vídeos. Assiste a série, a playlist que eu vou deixar aqui embaixo nos comentários. Que vocês vão ver que tem muita planta que ajuda muito a sua saúde. Um abraço forte a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.